Bom dia, bom dia, bom dia. Mais um dia aqui em Las Vegas. Gente, o tempo tá lindo, abriu um sol, mas já é tarde agora, já é 11 horas passada. Já nos arrumamos, estamos prontos para explorar Vegas. Eu vou mostrar tudo para vocês, então já sabe. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve aqui no canal, dislike, compartilhe e vamos lá. O que faremos hoje? Hoje o dia está ensolarado, amanhã vai fazer sol, depois de amanhã também. Eu já conferi a previsão do tempo, a chuva foi embora, graças a Deus. Chega de chuva, chega de tempestade. E a gente quer dar uma conferida nos hotéis aqui perto, Hotel Bellagio, que tem a fonte, Paris Hotel. A gente quer tirar algumas fotos que a gente não tem nesses hotéis, Cosmopolitan também. Hoje é dia de roda gigante, a gente quer ir na High Roller. Tem festa de noite também no Hotel Arias. Vai ser a nossa primeira festa aqui em Vegas. E mais tarde, a mãe dele vai chegar. A minha sogra vai chegar. A gente quer jantar Gente, juntos, curtir. lookinho da pessoa. Não repara na bagunça aqui atrás. Lookinho da Shein. Eu amei esse vestido. Que são tipo dois lenços costurados. Aí uma bolsinha. E uma rasteirinha, né? Porque a gente vai passear horrores. Estamos aqui em frente ao Paris Hotel. O dia está lindo, maravilhoso hoje. E uma dica é tirar foto embaixo da torre. Estamos aqui no Hotel Cosmopolitan. Dessa parte aqui de Swarovski, que eu amo demais. A gente tira foto aqui. Observatório do Bellagio, ele está encantado porque realmente é muito, muito bonito. As flores, as plantas e ali pessoas, né, em forma de natureza, acho que representa a mãe natureza. Muito, muito lindo. Veja a flor, o som, o cheiro. Gente, ela está fazendo nosso drink aqui, 24 dólares aí pro refil 15, aqui 19 pro refil 13, tem esse menorzinho, mas a gente decidiu pegar esse aqui. Escolhemos strawberry, mango, que é morango, manga e energy, Red Bull e Red Bull. Olha que colorido, that's so cool. É isso! Olha o tamanho! Nossa, muito bom! Estamos no The Link, que já tem um food truck do Buddy. Cassino. E vamos almoçar, que eu estou morrendo de fome. Vamos almoçar nesse restaurante aqui, que é bem famoso. E o chef, sorry, Guy Fieri, não sei se é assim que se fala, que é pra lá. Então partiu. Gente, vamos ver o cardápio. Esse é o nome dele, é o Guy Fieri. Super famoso. Frango, coquetel, hambúrguer. Gente, chegou o nosso pedido. Que delícia! Costela de porco, aí tem molho barbecue. Aí vem um pãozinho aqui, tipo uma saladinha e mac and cheese, que eu não sou muito. Então a gente pediu batata frita agora, a gente pediu french fries.
Agora sim, gente, batata frita saindo do restaurante, que é muito, muito bom, por sinal, pelo amor de Deus. Comemos horrores, recomendo, muito, muito bom. E estamos agora no Delink. Olha que legal essa parte aqui. Vamos trocar, vamos ir na piscina, que hoje o dia tá lindo. Olha o meu lookinho, gente. E agora eu não achei tão bom, mas é tipo um camisetão. Estamos na piscina, gente. Eu trouxe um óculos espelhado bem louco, especialmente pra Vegas, que eu comprei especialmente pra cá. Bem baratinho no Camelô. Gente, essa água tá muito boa. Ela tá um pouquinho fria, tá um pouquinho geladinha. Mas uma vez que tu mergulha e fica no sol, é demais. Ei, gente, ai, não olha pra cama desarrumada, que horror. É o seguinte, vamos agora na roda gigante, na High Roller. A gente já verificou os ingressos, então assim, início da tarde, depois eu falo melhor pra vocês os horários quando a gente chegar lá. Mas eu sei que tem de manhã até as 7, é um valor, é 24 dólares. E das 7 até meia-noite é mais caro, é 34 dólares por pessoa. Depende quando que você vai. A gente prefere ver de noite, né, pra ver a vista lá de cima e tal. Depois da roda gigante a gente vai jantar. A minha sogra está chegando de viagem de Nova York. E depois, eu e meu namorado, a gente vai numa festa. Eu vou mostrar pra vocês como que é essa festa no Hotel Arias. Então vamos embora que eu já tô... Ó, gente, que eu falei pra vocês, ó. 25 adulto, né? Criança 10. Isso de dia. E de noite, 34. E aqui, tu compra o ticket ou pode comprar online. Gente, estamos chegando. Olha só que legal. É muito gigante, muito, muito, muito. Na verdade, é a maior roda gigante da América do Norte, com mais de 28 cabines e mais de 160 metros de altura. Mal posso esperar para estar lá dentro para ver a vista da Las Vegas Strip. Compramos um drink, 15 dólares, nossa, bem forte, mas é muito bom. Gente, aqui do meu lado fica a esfera, The Sphere, que vai mudar de novo. Meu Deus, é muito legal. That's so cool, that's insane. E aqui, atrás de mim, fica Las Vegas Tree. Meu Deus, estamos quase no topo. Estamos no topo da roda gigante. Olha que isso. Que medo que dá, mas é muito legal aqui em cima. A vista é incrível. Gente, olha as pessoas entrando ali na roda gigante. Ela não para. Simplesmente tu tem que entrar rapidão. E era isso. E pra sair a mesma coisa. A roda gigante tem uma lojinha aqui, como sempre. Isso me lembra Nova York. Que qualquer atração que tu vai, por exemplo, em Empire State Building, tem uma parte pra tirar foto antes de entrar direito na atração, sabe? Os primeiros andares. Só que depois... tu tem que comprar a foto, é no mínimo 20, 25 dólares. Aqui tá muito caro, a foto por unidade tá 38 dólares. E o pacote completo de 5 fotos tá 70 e poucos dólares. Então assim, não achamos que vale a pena. Agora vamos jantar. Olha a roda gigante, gente.
coisa mais linda. Amamos o passeio. É que além da roda gigante tem tirolesa lá em cima. Mas não sei se vocês vão conseguir ver, porque os cabos são muito finos. Aqui, ó, tá vendo? Jordanos, não sei se vocês estão me escutando, estão vindo aqui pela primeira vez, eu já estou vindo pela terceira, uma vez em Chicago, aqui é minha segunda vez, e a gente vai pedir a Dick's Pizza, mas aí eu vou deixar que eles escolham, porque eu já comi, já sei como é que é, daí eu só vou mostrar para vocês o que a gente vai pedir. Gente, que delícia, chegou a nossa pizza. You can... The first slice. It's a lot of cheese. Agora sim, jantamos, comida boa, botamos papo em dia. E agora vamos ir para uma festa. Que o nome do lugar se chama Jewel Nightclub, é no Hotel Arias. Eles põem dois carimbos, eles verificam a entrada, a tua idade, os ingressos, que pra mulher é mais barato, pra homem é mais caro. Normalmente é $30 cada. Eu particularmente achei legal a festa, gostei, mas esperava mais, assim, das fotos que tinha no site, parecia ser mais, sei lá, maior, mais bonito, mais assim as decorações, sabe? Se bem que a gente não ficou tanto tempo assim, então pode ser que melhore conforme passa a noite. E é isso, gente, vou terminando o vlog por aqui com essa vista maravilhosa do Paris Hotel. E amanhã tem muito mais, gente, desligou a Torre Eiffel. E amanhã tem muito mais, então já sabe, se você gosta deste tipo de conteúdo, já se inscreve aqui no canal, já compartilhe. E até o próximo vídeo.